Bom dia, tudo bom pessoal? E aí mestre, tudo bem? Bom dia. Oh, bom dia, né galera? Vamos dar um. Hoje é um, um dia mais um dia especial, né? Uh, ontem a gente teve várias atividades acontecendo aqui e um dos grandes desafios aqui do Instituto tem sido manter a régua lá em cima em termos de conteúdo. E hoje a gente tem uma oportunidade única de trocar com um escritor pensador amigo que é o, o Jeromel, né? Eu, eu sempre digo que às vezes é injusto a fama tá tá com o irmão dele, né? Porque ele é um talento inacreditável. Eu digo que os pais deles tiveram aí muita muita sapiência na, na criação dos filhos, mas o Jeromel é, ele é um parceiro do Instituto, a gente chama ele de embaixador do Instituto e não é à toa, tá? É, quando o Instituto Caldeira era só um, um, não era nem um plano, não era nem um PowerPoint, era um esboço de ideia. A gente pedia muito auxílio porque vocês vão ouvir agora da, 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 da palestra dele. O, o Jeromel já morou na China conhece tudo de Israel, sabe tudo de Europa, já morou nos Estados Unidos, é um cara realmente com uma visão muito global. E aqui a gente sempre tinha essa pretensão de, putz, como é que a gente constrói aqui um hub de inovação que esteja conectado com o que tem de melhor? Em 2019, o Instituto fez a primeira missão internacional para a China, né, levou 22 pessoas com a Start, e foi... Uh, o host da, da missão foi o, o Jeromel, apresentou a gente para um monte de, de instituições e pessoas lá do ecossistema chinês. E, e ele é hoje o nosso âncora de um evento que, na minha opinião, né, é o melhor evento que a gente tem em termos de conteúdo dentro do Instituto, que é o Go Global, que é uma, uma série de conversas que a gente tem tido com personagens e protagonistas de vários ecossistemas de inovação espalhados pelo mundo, né? Então hoje para mim a gente, em função da pandemia, foi deixando para depois sempre a vinda dele, né? Presencial, tudo tinha sido digital e é uma honra realmente receber ele e ouvir um pouco do conhecimento. E eu acho que daí eu já coloco, eu sei que ele vai dizer isso, mas assim é, ele tem uma, uma fala, mas a ideia depois é, se vocês quiserem fazer perguntas, comentários, enfim, é gerar um, um bate-papo e fazer essa troca. E aí, contextualizando, aqui a gente tem uma mistura grande, tá, Jeromel? Tem startups como o do Max que estão participando do programa do Ebulição, que é um programa do Caldeira com o Sebrae. Tem grandes empresas, tem parceiros do, Sebra, do, do, do próprio pessoal do interior que está vindo do Sebrae. Então, assim, tem uma. Tem uma, uma mistura grande. Então, eu queria agradecer, pedir uma salva de palmas para o nosso convidado e dar as boas-vindas. Bom, é um, é um Eu estou emocionado de estar aqui, porque realmente, quando eu, eu ouvi falar do que viria a ser o Instituto Caldeira, ainda no plano das ideias, e hoje está tudo materializado aqui e está só começando, ao o tanto de obra que está rolando, é emocionante mesmo. E quem faz o caldeira são vocês. Eu tenho muito para falar de China para vocês, esse é o tópico aqui hoje. Hoje nós vamos falar do melhor da China. E aí, no final, vocês podem me perguntar o que vocês quiserem, que a gente pode abordar outros lados da China. Vocês vão ganhar esse livro também, é um presente. Entre em contato aí com a turma do, do Instituto. Então, sem mais delongas, me apresentando, eu sou sócio da 3G Radar, que é uma gestora sediada no Rio, que tem a de Capital como sócia relevante eu toco tecnologia lá é, e hoje o assunto é China por que precisamos entender de China quem aqui já foi a China levanta a mão ninguém ah bom acho que vocês vão aprender um pouquinho hoje quem aqui já foi aos Estados Unidos a, a, a absoluta maioria né é um pouco assustador. Eu morei fora do Brasil, como o Pedro comentou, desde 2005. E voltei agora em janeiro do ano passado. Eu saí da China no dia 11 de janeiro de 2020. Então, eu sou a pessoa mais sortuda que vocês vão conhecer na vida de vocês. eu fico um pouco assustado com o pouco a China é discutida aqui no Brasil, com um pouco melhor da China é discutida aqui no Brasil. Então hoje o que eu vou vim aqui trazer para vocês é um pouco do, do fundamental que eu acho que os nossos filhos, nossos netos, nossos pais e avós, todos nós deveríamos saber da China. Então por que estudar a China, né? Ó, eu, eu escrevi esse artigo, opa, é, em agosto de 2011 eu trabalhava na revista Forbes e nesse artigo o título é o Brasil é um derivativo da China. Lá em 2011 o Brasil era tão dependente economicamente da China que os traders do mercado financeiro diziam que o Brasil é um derivativo da China. Derivativo é um contrato cujo preço depende do valor de outro ativo. Então, aquela coisa que, se a China deixar de comprar algumas das nossas commodities minerais e, e agrícolas, o nosso país, economicamente, realmente vai sofrer. Agosto de 2011, passaram mais de 10 anos e mesmo assim a gente continua não tendo a China como pauta. Está na tela lá, entre 2012 e 2016, os chineses investiram aqui no Brasil mais do que o dobro do que os americanos. No ano passado, um terço de tudo que o Brasil exportou foi para um só país para a China. Então esse matrimônio China-Brasil já está rolando. Mas por ideologia, política, a gente acaba nem tendo acesso. Ah, e não é só sobre o Brasil, não. Se você quer entender o mundo hoje, você precisa necessariamente entender a China. O que vocês estão vendo na tela é lá, ó, em 2000, ah, se você visse os países, quem faz mais negócio é com os Estados Unidos? Você faz mais negócio com os Estados Unidos ou com a China? E em 2000, está lá em azul. Em 2020, e mesmo se fosse 2019. Em laranja ali é o que está a China. Então, de tudo que é comprado ou vendido no mundo, mais da metade passa na cadeia de valor por algum momento pela China. Então, se quer entender o mundo hoje, você precisa necessariamente entender a China. E, Talvez esse seja o slide mais importante, se for bater foto de um slide, que bata a foto desse, é que a conquista econômica mais importante da história da humanidade aconteceu na China. Em 1981, o Brasil já era tricampeão mundial, mas na China mais de 88% da população era extremamente miserável, tinha poucos países africanos que eram mais pobres que a China. 30 anos depois, a China tirou da miséria mais de 850 milhões de pessoas. Nunca na história da humanidade tanta gente deixou de passar fome em tão pouco tempo quanto o que aconteceu na China. Então, apesar de eu não concordar com muita coisa de lá, não é um local utópico, tem algumas coisas que aquele pessoal fez e está fazendo que eu acho que vale a pena a gente tentar aprender com eles. E não foi só deixar de ser miserável, não. Esse é outro, outro dado aí completamente chocante. Quanto que o PIB per capita cresceu desde 1990 até 2019? Parece até que a escala está errada, né? Enquanto o Brasil cresceu cerca de 3 vezes ali, 2.8, a China cresceu 32 vezes. Então o chinês nos últimos 30 anos realmente enriqueceu e mais chocante é que em 95 o PIB brasileiro era maior do que o PIB chinês e o PIB per capita brasileiro era oito vezes maior que o PIB per capita chinês. Hoje o PIB brasileiro é mais de sete vezes menor que o PIB chinês e o PIB per capita é praticamente equivalente. Então, pessoal, o que eu estou querendo falar para vocês é que é, a China já é uma realidade econômica, já é uma grande superpotência. Fui lá pegar pré-COVID, que o COVID teve alguns impactos bem nefastos, mas ele Acaba alterando as discussões. Então, lá em 2018, ó, o PIB da China já representava mais de 15% do PIB do planeta. Só que em 2018, o PIB chinês foi o menor crescimento do PIB, do PIB desde 1990. O PIB chinês só cresceu 6,6%. Em 2019, foi um ano pior ainda em crescimento do PIB. Só cresceu 6,1%. Dá para imaginar que a segunda maior economia do planeta crescendo 6,6%. 6.1% significa que de todo o crescimento econômico do mundo, um terço veio de um só país, da China. Então isso vem acontecendo nessa última década, nesses últimos 30 anos e, e tem tsunami para a gente surfar aí. Nessa última década, a, o professor da Modaran, que é um lá de NYU, que é um, é um gênio das finanças ele, ele que fez essa tabela que está aqui embaixo ele pegou o PIB Global em 2011 e depois o PIB do mundo em 2020 e ele foi ver quanto que do crescimento econômico do mundo inteiro veio da China Que número que vocês acham que dessa última década qual porcentagem chuta aí alguém por favor. Estamos chutando igual os atacantes do Grêmio hoje. <laughs> tá difícil. É, vou mostrar para vocês. 65% de todo o crescimento do mundo econômico na última década veio de um só país. Então é meio assustador, é quase criminoso que a China crescendo desse jeito e muito uma Porcentagem relevante, a maioria absoluta dos brasileiros não estão olhando para aquilo como opa, tem oportunidade aí para mim. Então, essa é uma provocação grande que eu quero fazer para vocês. Quando a gente fala da economia chinesa, quando a gente fala da, da, da China, a primeira coisa que vem na cabeça é a escala: né? 1,4 bilhões de pessoas, 20% da população mundial, mas tem a escala da economia também. Olha lá, em 2015, olha o número 10 ali: Chengdu. Quem aí já ouviu falar de Chengdu? É uma é uma cidade, capital da província de Sichuan. Essa cidade, lá em 2015, já tinha uma economia maior que a economia da Noruega. Essa cidade é a capital mundial dos pandas. Então, realmente, a economia chinesa é um negócio é, gigantesco. E o que vocês estão vendo na tela, vocês já perceberam que eu gosto de dado, né? que eu aprendi uma frase uma vez, eu não sei quem me falou, que eu... Confio em Deus, todos os outros precisam me trazer dados. Vai me dar uma opinião? Então, estou tentando falar para vocês. Não é uma opinião minha, que vocês deviam estudar bastante sobre a China. Tá aí. Então, é um consenso entre os economistas, analistas, especialistas, que a China vai se tornar a maior economia do planeta. Só discordam quando. Pré-pandemia falavam em 2030, como vocês estão vendo aí na, na, na tela. Agora já fala em 2026, 2027. então, e quem fala isso é o FMI, Fundo Monetário Internacional, instituição fundada no pós Segunda Guerra Mundial, Bretton Woods, ainda sediada em Washington, com grande viés americano. então não é uma questão de se a China vai ser a maior economia do mundo, é uma questão de quando. e se a gente olha em PPP, que é o poder de paridade de compra, que significa o seguinte: se você ganha 50 mil dólares por ano nos Estados Unidos, seu padrão de vida é um você ganha 50 mil dólares por ano no Brasil ou na China, o seu padrão de vida é maior, porque o aluguel é mais barato, o transporte é mais barato, comida é mais barata, um corte de cabelo é mais barato, e assistir um jogo de futebol tende a ser mais barato. É, às vezes não. É, mas se a gente olha em PPP, a China já é a maior economia do planeta desde 2014. Então, dado essa breve introdução aqui do, do poder econômico da China, eu acho que a gente. Tem que tocar num tema que é um dos que mais me preocupam. Apesar de todas essas conquistas que eu falei para vocês, da maior conquista econômica da história da humanidade, ter acontecido na China nos últimos 30 anos, o mundo, não é só o Brasil, não, vê a China de maneira cada vez mais negativa. Sim, em grande parte pela origem do, do, do Covid, em grande parte por aquele sistema político. Que é muito diferente do que a gente está acontecendo, uma autocracia, algumas coisas assustadoras que acontecem lá, mas isso aqui me preocupa muito. Não sei se está dando para ler aí no, no final, que é o seguinte: um instituto muito sério, Pew Research, fez essa pesquisa em 2000, em 2011, em 2020, que ele perguntava para as pessoas: qual a tua visão da China? É favorável ou é negativa? E aí a gente vê que em 2020, esses 16 países superdesenvolvidos, Austrália, Reino Unido, Estados Unidos, Suécia, Itália, Canadá, Japão, as pessoas desses países estão vendo a China de maneira extraordinariamente negativa. Então, eu falei todas essas conquistas que a China fez recentemente. E por que isso é tão preocupante? Porque os políticos fazem as políticas externas dos países para apetecer o povo interno. Então, se a população está tão revoltada. Eu acho que que, é, que, é, que a gente vai ter que olhar. Isso é uma das grandes questões desse século é, é como o mundo vê a China, porque o século passado foi dos Estados Unidos e os Estados Unidos sobrevender o sonho americano que todos nós entendemos qual é, nós compramos, nossos filhos assistem aos filmes de Hollywood e são impactados a maneira como eles imaginam o que é uma família feliz, o que é, é o que é certo, o que eles sonham, o que eles querem para a vida deles é impactado pelos filmes que são feitos lá. E e pelo se entendem disso. Então avançando, essa era a imagem, né, que a gente cresceu da China, produto falso, xing-ling, cópia, e foi verdade por muito tempo. Mas isso aqui mudou. A imagem atual da China é essa aqui, que não é a minha opinião, tá aí? Capa da The Economist, revista britânica. Capa da Wired, revista americana, talvez a mais conceituada em tecnologia, que diz como a China se tornou uma superpotência dominante em tecnologia. Então, como você vai disso para superpotência em tecnologia em 20 anos? Pô, vamos tentar entender isso, porque vai dar para a gente aplicar no nosso, nas nossas empresas, no nosso país. Então vamos lá, né? É bastante complexo. Então, tentando resumir aqui em poucos minutos. Eu peguei essa frase do Confúcio, né, que fala: pô, deixa as coisas simples e foca no que importa, não, não, não se sobrecarregue. Se a gente for escolher alguns elementos, um deles é, sem dúvida, o foco em tecnologia, o outro é o que o governo chinês chama de empreendedorismo das massas, a gente vai falar disso. E finalmente é o estudo, muito foco em estudo. Então, são alguns dos pilares que a China se apoiou para ter essa transformação radical. Vai lá? Então, eu acho que estudo não é sinônimo de educação. Eu lá na China eu pegava muito metrô e eu ia com a minha esposa. Pô, a minha esposa é, é, é branquinha. E na China, qualquer um olha para vocês sabe que você é estrangeiro. E eu estou conversando com ela. Se eu desse esse espaço aqui para essa mesa, alguém já se metia no meio para furar a fila. Então, essa pessoa pode ser que ela tenha uma PhD, mas eu não a considero bem educada. Ela é bem estudada. Esse é um dos exemplos. O chinês é muito bem estudado, educado nem tanto, por vários motivos. Como eu, claro, claro. Como eu falei para vocês, em, na década de 80, o chinês, 88% da população era miserável. Então, aquela história que o chinês come cachorro, foi verdade por um período. Era proibido ter animal doméstico porque o teu vizinho passava fome. Como é que você vai alimentar um, um animal? Então você anda nas ruas das cidades, das grandes, das pequenas, das mais. O pessoal, mais de 50 anos, os dentes das pessoas são um negócio assustador, porque eles vieram da miséria. Então, eles não, não, não são rebuscados como os europeus, que. que enfim. Então, eu, eu acho que tem uma diferença. É, mas, excelente pergunta. Fiquem à vontade aí. Então, o que vocês estão vendo na tela aqui é a história econômica do mundo desde o nascimento de Cristo. E, como vocês podem ver, a China sempre foi. Uma superpotência até a primeira revolução industrial, que começa ali no começo do século XIX. Quando vem a, a primeira revolução industrial, a China era a superpotência do planeta. Quem é que aprendeu na escola que em 1820 a China era a maior potência econômica do mundo? Em 1700, em 1500, em 1400? Nós não aprendemos isso. A China é um, foi ignorada. Quando vem a Primeira Revolução Industrial, o chinês ignora aquilo completamente, porque o chinês era tão poderoso que ele realmente se fechava para o resto do mundo. Aí os britânicos, que a, a, a Primeira Revolução Industrial é um conjunto de fatores, mas se a gente for resumir bem, é o advento da máquina a vapor. A China ficou para trás naquilo. Os britânicos brilharam, viraram a superpotência e começaram a explorar o mundo. Um, chegaram na China, se apaixonaram pela seda, pelo chá chinês, pela porcelana, por uma série de produtos, viram aquele desenvolvimento e começaram a comprar muito. Os chineses vendiam, faziam negócio. Mas eles tratavam os britânicos, que eram a superpotência da época, como bárbaros de cabelo ruivo. Eles achavam que os britânicos eram inferiores. E eles não eram curiosos, eles não se preocupavam, não queriam entender, eles só queriam vender. A Coroa Britânica percebeu que o, que o balanço comercial estava muito desfavorável. Pô, tô te vendendo nada e tô comprando muito, não está legal. Aí eles descobriram o mercado paralelo de ópio. Ópio era proibido no Reino Unido, era proibido nos Estados Unidos, e eles inundaram várias cidades chinesas com ópio. Xangai parecia Walking Dead nesse nível. Aí o imperador chinês falou: Pô, tá proibido ópio aqui, destruiu umas embarcações britânicas. A coroa britânica não gostou nada daquilo e declarou guerra. Foi a primeira guerra do ópio em mil no começo do século XIX. Os chineses acharam que eles iam ganhar aquela guerra e eles não ganharam aquela guerra. Eles perderam. Eles foram trucidados. O imperador para se manter no poder falou: oh, toma aqui uns portos, toma aqui uma ilha. Essa ilha é tua, ingleses, para sempre, em perpetuidade. Que é a ilha de Hong Kong." Depois, se vocês quiserem, dá para a gente falar desse rolo Hong Kong-China. E por que eu estou contando isso para vocês? Porque o povo chinês, ali, quando perde essa guerra, eles passam o que eles aprendem até hoje, que foi o um século de humilhação. A China é, sofre na mão, é dominada por, pelos japoneses. É, o bairro onde eu morava, em Xangai, chama. Ex-concessão ex francesa. Era um bairro onde era uma concessão francesa, era, era um terreno francês. Então, quando o mal vem ao poder, eles falam, agora acabou ah, esse século da humilhação que a gente viveu e tudo começou porque a gente ficou para trás em tecnologia. Então, nunca mais a China vai ficar para trás em tecnologia, que a gente sabe que, se isso acontecer, as consequências podem ser nefastas. Então, o que a gente vê, no mundo, eu vou entrar um pouco mais disso, e eu estou muito feliz de isso existir aqui no Caldeira. É que para um país inovar, não é só as startups, não é só as grandes empresas, não é só a, a academia, não é só o exército, as coisas têm que trabalhar juntas. É, e é assim que tem sido na história da humanidade. Mas eu queria deixar bem claro para vocês que um país que não domina a tecnologia, não é só. É, o poder econômico, é o poder militar também que está em jogo. E isso é comprovado na história. Então, isso aqui também é bem importante. Né? O Xi Jinping, que é o atual presidente, vem ao poder no final de 2012. E aí tem um outro cara que me falou um negócio que eu não esqueço. Ele falou: Jeromel, não sei qual a pergunta, mas a resposta é: siga o dinheiro. Ok, vamos seguir o dinheiro. Os tais fundos de VC, de Venture Capital. Se você olhar, esse negócio foi inventado nos Estados Unidos. Então, na década de 90, como vocês estão vendo nesse gráfico aqui da esquerda, quase que todo o capital investido por VC no mundo vinha dos Estados Unidos. Quando o Xi Jinping assumiu o poder, de todo o capital investido por VC em startup, menos de 8% vinha da China. Cinco anos depois, em 2017, quase que um terço de todo o capital do planeta vinha, investido por vizinho startup, vinha da China. Então, o governo chinês deu a direção e falou, turma, nós temos que começar a apostar nesse tipo de coisa aqui. E o país inteiro se movimentou para isso. Eu vou entrar em mais detalhe. A China adotou um negócio dos soviéticos, que são os famosos planos quinquenais. Nós estamos agora no 14º plano quinquenal e aí na maioria dos planos quinquenais o governo vem e dá metas dá os tais tá, OKRs dá o KPI público fala, ó, daqui X anos ah, enfim, eles dão diversas metas o que é importante vocês entenderem aqui, é que quando o Xi Jinping veio ao poder, ele falou, pô para o meu país continuar inovando e continuar lá na frente, eu vou precisar ter muitos empreendedores, vários deles vão quebrar no meio do caminho, mas os que derem certo vão levar a gente para outro patamar e aí o Li Keqiang, que é o é um dos caras mais altos do partido, tem uma palestra dele em 2016 no, lá na China em Tianjin eles fazem o, o Davos do Verão que ele falou essa frase que eu fiz de tudo, falei com vários acadêmicos, tentei achar dados para comprovar, mas só tem esse discurso dele que ele fala que em 2015 foi criada uma nova empresa, foram criadas 13 mil novas empresas a cada dia na China. Então, o governo realmente tem diversas palestras deles falando do empreendedorismo de massa. Dá, dá, dá para imaginar 13 mil empresas nascendo hoje, 13 mil amanhã, 13 mil depois de amanhã, 13 mil depois, depois de amanhã. É, é brutal. Né? E aí, esse lugar aqui, eu levei vários membros do Caldeira nessa, nessa missão que o Pedro falou lá em 2019, porque foi assim: a gente estava num trem indo de Xangai para Hangzhou, e aí, me descreveram o sonho do Caldeira. Foi ali que eu, que eu ouvi pela primeira vez. Eu falei: opa, peraí. Aí, eu separei o grupo, uma turma foi conhecer e fazer uma reunião lá com a turma da Alibaba, e uma outra turma veio comigo conhecer esse lugar que eu trouxe aqui para falar para vocês. Esse lugar chama Dreamtown Cidade dos Sonhos. O que é esse lugar? É um lugar em Hangzhou. Eu falei para vocês né, que o Xi Jinping veio ao poder em 2012 e falou, opa, vamos pôr muito capital nesse negócio de startup. Opa, o Li Keqiang, várias palestras empurrando o empreendedorismo das massas. Nesse período, foram abertas na China mais de 4 mil aceleradoras. E não é só acelerador, um predinho, aceleradora. É meio parecido com, com caldeira, é um negócio megalomaníaco. O que vocês estão vendo aqui é tão bizarro, tão bizarro, tão bizarro, que o que eu vou falar agora é meio inacreditável. Tá? É, só, só nesse lugar, nesse caldeira da China, que chama Cidade dos Sonhos, tem mais de 1.600 startups. Mais de 1.300 fundos de venture capital. Com capital comprometido de mais de 40 bilhões de dólares. Só nessa cidade. É muito mais do que o Brasil jamais teve, somado a tudo que foi investido nos últimos 10 anos. Aí quando eles me falavam isso, eu falei: ah, falar é fácil, qualquer um me fala qualquer coisa. Eu não acreditei. Falou qualquer número aí. Aí, o meu trabalho na China, que era organizar esses roadshows, foram mais de 600 pessoas. E a gente levou jornalista de Globo, Folha, Valor. E passaram lá uma semana comigo, e a gente fazia mais de 50 reuniões nessa semana. E eu fiz questão de levar eles lá. E todos os três escreveram sobre esse lugar, que é meio um Instituto Caldeira com muito anabolizante. É, porque o Instituto Caldeira está começando só. Mas por que é tão emblemático isso? Porque, para criar aquilo que a gente viu de uma superpotência inovadora, e aí tem implicações para as empresas, para o dia a dia de vocês, a gente pode desempacotar isso, é importante essa visão de ecossistema. E a China não foi a única, não foi ela que inventou isso. Quando a gente vai estudar Israel, eu vou todo ano para Israel desde 2012. O ano passado foi o primeiro que eu não fui por causa do, do Covid. Tem esse livro aqui, que é meio, é, é meio a, a Bíblia para entender a inovação em Israel. Israel é o lugar do mundo que tem mais startup per capita. É, quando você vai estudar Israel, e o que, que aconteceu lá, é, estudando Israel eu entendi melhor a China. Porque o que o governo chinês fez, ele não criou nada. Ele foi, estudou Israel, estudou o Vale do Silício e falou: opa, vamos pôr o nosso próprio sabor aqui, o nosso próprio DNA, mas vamos seguir esse. Esse framework. E o que, que é esse framework? É um negócio que a gente vê aqui no Caldeira. É não só fisicamente, mas achar maneiras de estar tá entrelaçado e unido, ganhando e perdendo junto, esses elementos todos que são fundamentais. Então, startups, empresas multinacionais, governo, capital, exército, academia. Entrando aqui, o Pedro me apresentou para um, um rapaz da Unisinos. É fundamental você usar a academia para os teus negócios. Então esse ambiente aqui realmente ele é ele é game changer. Ele muda a vida da, das empresas, dos negócios e do país. E quando a gente vai olhar a verdadeira história do Vale do Silício, isso é muito pouco discutido também. Eu recomendo vocês escreverem o nome daquele cara ali, Steve Blank, e colocarem no Google a verdadeira história do Vale do Silício. Ele conta isso. O Vale do Silício não existiria tal qual ele é se não fosse Stanford e Berkeley. Ele não existiria se não fosse um apoio massivo do exército e dos militares americanos. Porque tenta lembrar: durante a Guerra Fria, União Soviética e Estados Unidos, o Vale do Silício fica lá na costa oeste, é muito mais longe. Então eles pegaram vários professores das melhores universidades da costa, da costa leste e falaram: opa! Vem aqui ficar mais isolado e vem desenvolver as próximas armas, bombas, tecnologias para a gente ganhar essa guerra. Foi meio assim. E aí uma coisa foi levando a outra. É, é bem interessante. Então, é, não estou querendo provocar aqui que o Caldeira devia ter uma parte do exército, mas, mas por que não? É, e aí tem a outra parte, entrando no estudo/educação, que é o seguinte: é assustador. Nós temos mais de 14 milhões de desempregados nesse país hoje. E você conversa com os empresários e faz uma pergunta bastante aberta: me fala dos seus principais desafios. E todos falam que falta mão de obra qualificada para a parte de tecnologia. Não tem, simplesmente não tem. Então, nessa nova economia digital na qual todos nós estamos inseridos, a matéria-prima fundamental é cérebro bem treinado. E ninguém. Tem mais isso do que a China, ninguém chega nem perto. São mais de 4,7 milhões de formados em ciência, tecnologia, engenharia e matemática. Tanto em números absolutos quanto em números relativos, a China dá um banho. E não é só o Brasil que está tendo esse apagão de mão de obra, de tecnologia. É, é um fenômeno que veio para ficar. É um fenômeno dessa década. E por que, que a China é assim? É um processo histórico e muito longo, mas tentando resumir, o que vocês estão vendo aí na foto é a entrada de uma das melhores universidades da China num final de semana. E o que vocês estão vendo ali em cima são avós, pais com crianças batendo foto dentro de uma universidade com as crianças. Eles levam as crianças para as universidades, falam: "Imagina um dia você vai poder estudar aqui". Então a China é um país que venera engenheiro, venera estudioso. O atual presidente é engenheiro, formado em Tsinghua, o ex-presidente Hu Jintao. Engenheiro formado em Taiwan, o ex-presidente, -ex engenheiro. <laughs> então, é, o nosso país venera o que nós sabemos, o que o atual presidente estudou, o que o ex-presidente estudou, ele nem sei se ele estudou ou outro. A, a gente nem sabe, a gente não valoriza isso. E se tem um livro para quem quer explorar como é que é a educação de um chinês, é, no sentido mais amplo, não só o estudo, é esse livro, O Grito da Mãe Tigre que foi escrito pela M. Chua já faz uns 10 anos, é uma acadêmica americana, que mostra que a vida de um chinês... Lembra que eu falei? 13 mil empresas nascendo hoje, 13 mil amanhã, 13 mil amanhã. O chinês acorda e vai dormir sabendo que tem 1,4 bilhões de pessoas competindo com ele todos os dias. É o ambiente mais brutal de competição que eu já ouvi falar. Então, ele se distancia, ele, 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 ele se diferencia com estudo. Não não é ética essa competição. Pelo que a gente entende de ética, é negativo. É, mas a gente acredita que a infância é um período lúdico, é um período de brincadeiras. O chinês acredita que a infância é um período de plantar semente que vai colher o resto da vida. Não estou falando que a gente devia ser assim, estou só tentando contar como é que é lá. E aí a gente vê né, os bilionários. O, a China é o país que mais cresce em número de novos bilionários, de muito longe. E aí eu trabalhei na revista Forbes, né? E quando eu falo com um brasileiro, ah, eu escrevi um livro sobre o que os bilionários têm em comum. Uma pergunta que os brasileiros me fazem, que eu, que eu gosto dessa pergunta, é: mas e aí? Esses bilionários, eles são felizes? A gente é obcecado pela ideia de felicidade, eu acho isso muito legal. Os americanos, eles me perguntam: mas como é que você chegou nessa nessa valuation? Esse cara tem tudo isso aí mesmo de grande. como é que ele construiu esse essa fortuna? Que o empresário bem sucedido nos Estados Unidos ele é venerado. Um cara chega com um carrão na escola, os, os amigos do filho acham aquilo legal. Aqui no Brasil, o cara que se dá muito bem, às vezes o pessoal torce o nariz. Ei, será que ele tem algum vínculo com o governo? Na China, quando eu falava dos bilionários, sabe o que eles me perguntam? Onde que esse cara estudou? Onde que os filhos dele estudam? É uma obsessão pelo estudo. O chinês entende que. É, o sucesso começa a partir do estudo. Quem se deu muito bem. Estudo não é só PhD, é, diploma. Não, não. Pode ser que você nem se formou. Mas você vai fazer um novo projeto, você estuda o competidores, estuda o benchmark, é, estuda a cadeia de valor. Você, você se prepara. O chinês faz muito isso. E aí, para quem quer entender de onde vem toda essa obsessão, tem esse livro que ele é curtinho. Chama Analetos, do Confúcio que não foi o Confúcio que escreveu, depois que ele morreu os discípulos dele escreveram. E esse livro mudou o mundo. Por quê? Porque um imperador leu aquilo e falou: "Vou implementar isso aí". Porque isso aí me ensina como é que eu faço para me perpetuar no poder, que é o que a maioria dos imperadores querem, né? É como eu faço para me perpetuar no poder? Vou ter os melhores do império comigo. Como é que eu faço para escolher os melhores do império? Meritocracia através de uma prova. Aquela prova não tinha nada a ver com o vestibular de hoje, pessoas morriam fazendo a prova. Mas quem passava na prova melhorava de vida. Então, faz mais de 1.500 anos que o chinês entende que, se o filho dele passar numa prova, a família dele vai melhorar de vida. Então, enquanto na Europa nasceu vassalo, morreu vassalo, para melhorar de vida era, era de outra maneira, na China faz mais de 1.500 anos. Passei nessa prova, minha vida vai melhorar, a vida da minha família vai melhorar. Então, você vê pai e mãe trabalhando, sem grana fazem o que tiver que fazer para pagar para o filho focar nos estudos é meio essa fórmula chinesa da sociedade hum. e agora vindo para a parte de tecnologia o Brasil tem uma das a velocidade né? nós vivemos numa bolha né nós estamos aqui numa bolha perto da realidade do Brasilzão quando a gente olha a realidade do Brasilzão a nossa internet é muito lenta ainda a internet aqui a velocidade média é abaixo da média global, como vocês estão vendo no gráfico. A China tem uma das três internets mais rápidas do planeta. Então, um motivo para isso da China é que, em algum momento, a velocidade da internet brasileira vai aumentar exponencialmente. É, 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 é inevitável. Pode ser que demore um pouco mais, um pouco menos, mas isso vai acontecer. 5G está vindo aí. E aí, quando a internet fica muito mais rápida, o que vai acontecer? Vamos olhar para a China. A internet é muito rápida há é muito tempo. É, algumas coisas vão acontecer. Eu vou contar para vocês algumas. Isso aqui mostra, acho que o que já ficou claro aqui, é que a velocidade com a qual as coisas acontecem na China, ela não tem nada parecido no Ocidente. Demorou para a economia chinesa crescer é, 30 vezes, demorou para crescer 36 vezes, né? demorou 30 anos. Para a economia americana crescer 16 vezes, demorou 117 anos. Então, as coisas lá realmente acontecem muito mais rápido. Esse slide aqui é bastante auto-explanatório. Né? Segunda maior cidade do Brasil, segunda maior cidade da China. Então, os chineses investiram muito em infraestrutura. A infraestrutura está dada. Porque sem infraestrutura você pode até imprimir velocidade, mas aí vai, você não vai conseguir imprimir velocidade por muito tempo. Então eles faz parte do jogo chinês. E aí, quando a gente fala de velocidade, trazendo mais dado, pegar esse estudo que mostra todos os unicórnios, né, as empresas que valem mais de um bilhão de dólares de tecnologia fechada, em 20 anos da data de fundação nos Estados Unidos demorou sete anos até a empresa virar unicórnio em média. Na China, demorou só quatro anos. E mais impressionante, quase metade, 46%, foi da data de fundação para valer um bilhão de dólares em menos de dois anos. Então, realmente, a velocidade com a qual as coisas acontecem na China não, não, tem, não tem nada parecido no Ocidente. E aí, um outro elemento fundamental para a gente entender a China é, é entender o governo chinês, que é, é quem dita as regras do jogo lá. O governo chinês chama. Uh, partido Comunista Chinês. Mas de comunismo, uh, não é muito. Quando a gente pensa em comunismo, a gente pensa em Cuba, em União Soviética, em Venezuela. O que acontece lá na China não é parecido com esses lugares. É um negócio único. Então, para ficar mais fácil, poderiam dar um outro nome. Uh, para vocês entenderem o assim, que eu acho importante, é que lá o partido tem mais de 95 milhões de membros. 95 milhões de membros. Tem membro que é professor, tem membro que é dono de empresa, tem membro que é camponês. Eles estão inseridos na sociedade civil. Só que para você virar membro, não é igual aqui, que seu sua identidade caiu perto de algum. Os caras vão pegar e já te, te registrar. Não, não. Demora mais de três anos. É um processo bastante árduo e, uma vez que você é membro, você tem um status na sociedade bastante diferenciado. É importante entender o poder do Partido Chinês, porque ele impacta o Brasil também. É, a gente vê que o, as estatais chinesas são tão, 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 tão grandes que o Valor Econômico fez essa lista recentemente dos países que têm mais estatais. E eu fiquei chocado que o Brasil está em quarto, né, com mais de 130 estatais. A China, eles nem colocam no ranking, porque ia distorcer muito. As estatais chinesas, você pegar o faturamento delas, só tem... É, Quatro países com um PIB maior do que o faturamento das estatais chinesas, que são é Estados Unidos, China, Japão e Alemanha. Então, se as estatais chinesas fossem um país, teria o quinto maior PIB do planeta. É esse o peso do governo chinês. E aí, o governo chinês não está só presente nas estatais. Em cerca de metade das empresas privadas, como as empresas de vocês, eles têm lá um negócio que chama Célula do Partido. Então, tem lá uns membros do partido. Igual você tem departamento de RH, departamento de finanças, departamento de compras, departamento de vendas, tem lá o departamento do partido. Isso para nós é muito estranho, né? Aí. Quando os chineses vêm fazer negócio aqui no Brasil, eles me perguntam, mas, pô, não tem célula do partido, não? E como é que vocês fazem para saber o que, que que Brasília quer? É uma pergunta boa. Né? Como é que a gente A gente não sabe muito, é né? difícil, né? <laughs> Eles também não sabem, boa. É, lá tem uma linha direta, e eles sabem o que eles querem e eles te pedem. Então, assim, se você vai falar de China e não falar do governo chinês, tem alguma coisa errada, né? Mas é um tema fascinante também, é, que vale a pena ser estudado. E aí, você tinha comentado de ética? Peraí. A ética dos negócios na China é um negócio brutal. Fazer empreender, fazer negócio aqui, é difícil. Mas aqui é uma luta de boxe. Boxe é difícil, dói quando você perde. Mas aqui você não pode morder a orelha, você não pode socar embaixo do calção. Tem uma série de regras. Lá na China, o jogo do empreendedorismo não tem muita regra. O jogo dos negócios. E quem fala isso é um cara que chama Kai-Fu Lee, que foi o número um da Google na China. Isso, isso. Ele, ele tem um livro, AI Superpowers, que fala de inteligência artificial, que é fenomenal, e ele fala isso, ele chama o ambiente de negócios na China de uma luta de gladiadores, onde vale tudo. É, então, é meio assim que essa é a diferença. Eu falo com muito empreendedor chinês que eles adoram fazer negócio fora da China, que eles falam que é mais fácil, porque disputar com chinês... É bastante difícil. Então, falando um pouco do ambiente de negócio da China, é o que vocês estão vendo na tela aí. Daí daria para dar vários exemplos, mas eu estou me alongando bastante. E o ambiente de negócio na China, a norma é 996, das 9 da manhã às 9 da noite, seis dias por semana. Isso o governo chinês decidiu mudar muito recentemente. Vamos ver quais vão ser as repercussões. Mas quando vocês veem na tela e ouvem, ah, 996, entendi. Entendi. É diferente de quando você está lá, eles te chamam para uma reunião. Eu sei que eu não estou na China, quando se conhece alguém e o papo é bom, daí fala, então vamos marcar outra reunião. Aí os dois abrem a agenda assim: é, eu posso daqui três semanas. É, não, daqui quatro semanas. Na China é não, sábado, domingo. É, para fazer negócio não tem hora. Tem até um amigo do, do meu irmão, que é empresário de futebol, que estava me falando: estava negociando um cara com a China e esqueci do fuso horário. Aí eu ligava para o chinês e eu não me ligava, a China é 11 horas na frente, então era duas da manhã, três da manhã lá e o cara sempre atendia. Aí deu certo o negócio, quando eu fui para lá, pô, eu me liguei a cagada que eu fiz, fui pedir desculpa pro cara, cara, você me atendia, como é que você me atendia duas da manhã, três da manhã? É que o chinês é assim, para fazer negócio, não tem hora. E você acha que você entende, mas quando você chega no escritório, sete da noite, numa sexta-feira, e aqui no ocidente é um negócio de sextou, né? sexta-feira até se veste diferente, é mais light. Não tem essa lá. Vamos ver como é que vai ficar com essas mudanças aí do, do governo. Então, o que eu tentei falar para vocês aqui, pessoal, que o framework, para vocês entenderem em China, para vocês usarem daqui para frente, e aí tem implicação para o negócio de vocês, é pensar assim, tecnologia, empreendedorismo das massas, o estudo, se quiser olhar a educação também, é, aí... Para falar do governo chinês, eu coloquei o Deng Xiaoping, que foi o maior estadista do século passado, e o Confúcio. É, para falar um pouco da história, cultura, que eu trouxe alguns elementos aqui. E ali em cima, eu coloco a velocidade com a qual as coisas acontecem, que é o quê? Se olha aquilo tudo que vocês devem ter visto já a foto do skyline de Xangai, é impressionante. Põe São Paulo no chinelo, é muito mais para Nova York, Singapura. Só que foi construído em menos de 30 anos. Então esses são os elementos chaves de como a China foi daquele país de fazer xingling para uma superpotência inovadora. Estamos chegando no final, mas por que é tão importante vocês estudarem isso? Porque vai impactar a vida de vocês, já está impactando. É, o primeiro unicórnio brasileiro 99 atingiu esse valor de mercado porque foi comprado por uma empresa chinesa, Didi. Tencent investiu no Nubank, Financial, na Dot na Stone. E na China tem mais de 220 unicórnios. E vários deles já estão aqui no Brasil, e muitos outros estão vindo. Talvez vocês não percebam, mas de todos os apps baixados no Brasil no primeiro trimestre desse ano, 21% deles são chineses. 12% brasileiros, 12% americanos. Então eles já estão aqui. Os dois apps mais baixados no primeiro trimestre desse ano, Qua e TikTok, são chineses. No e-commerce, esse é um dado público que a Magalu revelou: tudo que é comprado no e-commerce, 21% vem de cross-border, vem de outros países. E a absoluta maioria disso vem da China. Essa empresa aqui, é, Xin, é um fenômeno. Vale muito a pena estudar essa empresa, mas resumindo, a Zara que é uma espécie de, de, de... Vocês conhecem, Zara? Renner, europeia, vamos chamar assim. Ela produz 12 mil novos produtos no ano. A China produz 34 mil novos produtos em uma semana. Então, a China foi a fábrica do mundo, a China é a fábrica do mundo, e a China vai continuar sendo a fábrica do mundo. Ela foi baseada em uma mão de obra quase escrava, extremamente barata. Hoje... A renda per capita chinesa já é equivalente à do Brasil, então não é mais aquela mão de obra e ela vai continuar sendo assim a fábrica do mundo porque ela investiu na infra, ela tem todo o supply chain necessário e que, que não dá para competir. A gente investe numa empresa que chama Wilson Sons, que é uma empresa fabulosa, que é uma empresa que inova muito. Ela existe desde 1837. Isso, ela, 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 ela faz negócios é, navegação, em transporte marítimo e tal. Quando eu falo com o chinês dessa empresa, os chineses ficam malucos, falam: "Nossa, uma empresa que existe desde 1837?" Porque a China até 1978 não tinha nenhuma empresa privada, era proibido. Aí quando a gente visita portos na China, tem um porto em Xangai que faz mais em container do que todos os portos do Brasil somados, com menos de 300 funcionários. Por quê? Porque o que tem de investimento em alta tecnologia já tem se g rolando naquele porto há muitos anos. Então, é só mais um exemplo de como a China vai realmente, com toda essa infra, continuar sendo a fábrica do mundo. Quando eu falo para vocês que o chinês está com muito apetite por o Brasil, tem alguns elementos que não são inerentes ao Brasil. Vocês viram a confusão Estados Unidos-China, que começou com o Trump, continua com o Biden, e é um negócio que a gente vai ter que saber ver que está aqui para ficar? TikTok, vocês lembram daquela confusão que o Trump dando entrevista falando que essa empresa vai ter que ser vendida, acabou não acontecendo? Mas, imagina quem trabalha em outras empresas de tecnologia, nos outros unicórnios, fala, cara, eu não sou bem-vindo nos Estados Unidos. A Índia baniu mais de 150 empresas de tecnologia chinesas, baniu, inclusive a dona do TikTok, que já operava por lá, a dona do Kuai, que foi o app mais baixado do Brasil nesse primeiro trimestre. Então, o Brasil tem a quinta maior população do planeta. E, apesar de todos os apesares... É muito mais fácil fazer negócio no Brasil do que na África, em vários países do Leste Europeu, do Sudeste Asiático. Então os chineses têm um tsunami dessas empresas vindo para cá, é inevitável. E aí o outro motivo para vocês olharem para a China, fora que eles estão vindo, é pô. Falei para vocês do tamanho da economia, do tamanho da, da pujança dessa economia. Então eu vejo muito pouco marcas brasileiras realmente explorando aquele mercado. Então, tem espaço também para você ir vender para os chineses. É a maior classe média do planeta. Essa é outra provocação que eu queria deixar a vocês. E aí, foi fazer negócio com o chinês, gasta um tempinho antes é, se educando é, sobre um pouco como é fazer negócio com os chineses. A palavra que vocês estão vendo na tela é guanxi. Ganbei. Ganbei é, é o gan, significa vazio, e bei significa copo. Então gambeia é o tintim, você tem que virar o seu copo. então guanxi é um pouco do teu networking, é o teu capital social, é quem te conhece, quem você conhece. Para o chinês isso é muito importante. É fundamental. Então lembra que eu falei para vocês isso aqui, né? Da internet deles serem mais rápida? Então vamos investigar o que aconteceu lá. Porque, pô, a nossa internet em algum momento vai ficar mais rápida. Não aconteceu que vídeo devorou a internet. Uh, vídeo é uma forma de se comunicar mais eficiente do que de só texto ou só áudio e isso mudou uh, a internet chinesa e vai vir com cada vez mais força para o Brasil e vai ter várias implicações uma delas é o poder das celebridades online os digital influencers na China aqui no Brasil todo mundo entende o papel do empresário do jogador de futebol né ah, meu irmão tem um empresário lá, se ele quiser que uma marca patrocina a ele, não é ele que negocia com a marca, é esse empresário. Se aparecer alguma proposta, alguma coisa, é o empresário, vocês entendem o papel do empresário. Na China, tem um negócio que chama MCN, Multi Channel Network, que é o empresário dos digital influencers, dos influenciadores digitais. Então, só de empresa desses empresários tem mais de 30 mil. Então, o que eu estou falando para vocês é que, os influenciadores digitais, e não é só quem tem um milhão de seguidores, com o aumento da velocidade da internet, essa turma vai ganhar um poder desproporcional para diminuir o teu CAC, diminuir o teu custo de aquisição de cliente. Vai conseguir que você chegue nos teus clientes mais, de maneira mais assertiva, mais rápida, mais precisa. É, tá todo mundo meio saturado de propaganda, mas quando tem alguém que se admira por algum motivo e ele faz aquela propaganda, ele está pondo o dele na reta. Se ele tiver vender um produto falso, é muito fácil você ir lá e reclamar. E você não vai ser o único. Então ele acaba perdendo tudo aquilo que demorou para ele construir aquela fama. Enfim, é um negócio para vocês estudarem com lupa. Porque quando eu converso com um empreendedor chinês que está vindo fazer negócio no Brasil, eles me falam: pô, aqui o mato é muito alto. Eu gasto muito pouco para crescer aqui. O pessoal não entendeu ainda como é que usa a celebridade para crescer. E eu já faço isso há muitos anos. Então eles crescem muito rápido, muito barato. É, tem coisa aí, enfim, daria para gente, daria para eu ficar aqui contando para vocês durante uns dias, mas vamos abrir para vocês me perguntarem o que, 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 que faltou, o que, que, que vocês querem saber mais. Eu estou muito, muito é, honrado de estar aqui. Tentei trazer um pouco assim do que eu acho fundamental, mas a meu objetivo de hoje era só provocá-los para gastarem um tempo de estudar a China. Que vai mudar o negócio de vocês, é, eu não tenho dúvida, vai te dar bons insights, eu imagino. É, e realmente, realmente, me assusta o quão pouco chega de informação do melhor da China. Então, tenta explorar isso. Só para finalizar, eu só quero mostrar uma coisa para vocês, que é isso aqui. Ó, que dá pra os chineses, esse framework aqui, é o seguinte: quando o chinês vai fazer um, um novo projeto, uma nova empresa, tem, um, tem uns pilares que, que é, meio, é meio natural, lá, é o jeito deles. O primeiro é escala. Esse negócio aqui tem um mercado endereçável grande? Se eu me der bem aqui, vai ser gigante? E lá na China é mais fácil, porque a população é muito grande. É, então, se não tem escala, nem olha. Segunda coisa, como é que a gente vai fazer para fazer isso aqui muito rápido? Vamos testar, vamos errar? Essa coisa de ficar planejando muito é importante. Mas o mais importante mesmo é ir aprendendo no meio do caminho. Tem uma frase do Deng Xiaoping, que é: A gente vai cruzar o rio sentindo as pedras. Então você vai pisando. Opa, não, aqui é a água não, não ali, tem uma outra pedra. Aí depois você precisa da infraestrutura. Porque se você não tiver a infraestrutura setada, você não vai conseguir imprimir velocidade por muito tempo. Então o chinês tem essa cabeça é, nas empresas também. Não é só como o país que você viaja lá no interior da China. E parece que você está na Alemanha com aquelas raibãs, estradas impecáveis. E aí tem a parte do estudo, que o cara estuda tudo. Você vai fazer reunião entre chinês e brasileiro para fazer negócio? A primeira reunião, o brasileiro fica muito frustrado, porque a gente tem a lógica que time is money, e estou aqui, vamos fazer negócio, e o chinês fala: cara, quem é essa pessoa aí? Porque lá o Estado de Direito não funciona, as leis não funcionam tão bem. Então tem que ter uma confiança entre as partes. E aí o chinês, na primeira reunião, ele quer te conhecer, ele quer ver se ele pode confiar em você, ele quer ver se vocês têm algum amigo em comum, ele quer ver qual é o teu Guanxi, quem você conhece, quem te conhece, quem, quem é tua empresa, vai dar para avançar ou não, se você é só um aventureiro e está tirando para todo lado. E o brasileiro fica frustrado, fala, pô, vim até aqui, o cara tava tá falando de futebol, tá perdendo meu tempo. Na segunda reunião é o chinês que vai frustrado, porque daí marca a segunda reunião, o brasileiro aparece lá e o chinês tem um dossiê sobre a empresa, a vida do cara, os competidores tudo e o brasileiro vem tá lá na segunda reunião e acho que vai ser parecida com a primeira isso acontece muito é, então é só um exemplo de como o chinês aplica o estudo no dia a dia e aí se tem uma mesa com esses quatro pés do que é feita essa mesa é feita de metal é feita de papel é feita de madeira essa mesa é feita de dois materiais um é a cultura e o outro é o ecossistema vocês têm que entender em qual ecossistema vocês estão jogando se vocês vão criar o próprio ecossistema de vocês ou se você vai nadar naquele rio, naquele lago, naquele oceano, que que muda tudo, muda tudo. Enfim. Então, pessoal, estou muito feliz de estar aqui, estou encantado com esse lugar e vamos lá, vamos lá para eu responder as perguntas de vocês. Oi, bom dia. Eu sou o Emerson. Nós estamos aqui num grupo que veio da fronteira. Do Rio Grande do Sul, com a Argentina e Uruguai. Eu sou especificamente da cidade de Alegrete. E a minha pergunta para ti é sobre comida. Como que os chineses estão enxergando o resto do mundo para fazer negócios com na área na agricultura, na produção de comida, food techs, coisas dessa área. Legal. Excelente, pergunta. Essa questão da segurança alimentar, ela é fundamental para o governo chinês porque se faltar comida para o povo, o povo vai falar, opa, o governo errou, o governo vai perder a legitimidade. Então, quando teve a última gripe suína, eu descobri um negócio que eu não sabia e que muita gente não sabia também, que é o seguinte, o governo chinês tem uma reserva de vários alimentos que eles soltaram naquele período para, para o preço do porco não subir tanto. Então, o porco é, um, é, é muito mais consumido lá do que em outras culturas. Muita gente no Brasil fala a frase de que a China precisa do Brasil para alimentar o povo, principalmente com, com soja. O chinês não pensa muito desse jeito, não. O chinês pensa muito longo prazo. Então ele fala: Eu preciso do Brasil hoje. Amanhã eu vou desenvolver do meu jeito, eu vou comprar de outros lugares, tipo na África, que hoje é muito pouco desproporcional. Então, essa coisa de que não, eles precisam da gente, eles vão estar sempre lá. É, não é assim que eles enxergam isso, não. Porque eles conseguem realmente ter esse negócio de longo prazo. Eu tava falando com uma empresa grande, que está aqui no Brasil há muitos anos, chinesa. É, é uma das cinco maiores empresas chinesas aqui no Brasil. E eles me falaram: não, o nosso chairman fala sempre uma frase que é o seguinte: nós não sabemos direito o que, que nós vamos fazer no Brasil. Nós estamos só experimentando. E nós vamos ficar experimentando pelos 100 primeiros anos. Que, que, que empresa, que ser humano vocês já ouviram falando um negócio desse? Então, é diferente. Então, quer fazer negócio com chinês na área alimentícia ou qualquer outra, tenta, tem que ter resultado no curto prazo, mas tenta achar o common ground e falar, pô, como é que você está imaginando daqui para frente? Que essa estabilidade eles gostam. É, e quando eles confiam e veem que se cumpre, é, facilita mas também tem bastante história de terror com, com pessoas que fizeram negócio com chineses. Mas, enfim. É, Jeromel, meu nome é Zeca Martins, eu sou da IG que nós somos uma startup que procura aliar a saúde e as finanças, porque sem finanças a saúde não fica muito bem. Tu falaste que a China ela tem seus próprios métodos, eles sabem bem o que querem, sabem aonde querem chegar, já tem planejamento de muito, muito longo prazo. É, porém agora nessa pandemia né, é, se acendeu uma luz no mínimo amarela com relação às cadeias produtivas onde elas estão baseadas e que tu ficar nessa dependência tão grande da China poderia ser um risco muito grande Estados Unidos a gente vê uma série de movimentos acho que em outros países também como tu vê isso tu acha que realmente a China vai perder um pouco desse parque fabril dela porque eu vou querer ter a minha cadeia produtiva para garantir a produção dos produtos. Hoje, nós estamos vendo a indústria automotiva sem chips, quer dizer, com dificuldades, porque está dependendo da China. Como é que tu vê isso? Obrigado. Não, excelente pergunta. É, realmente, esse movimento está acontecendo, mas mover um parque fabril demora muito tempo. É um movimento que, que, que realmente veio para ficar, mas não vai mudar do dia para a noite. Um outro, uma outra coisa que é, que é bastante importante, que eu acho que o, que o governo americano está tentando implementar aos trancos e barrancos, e vamos ver se eles vão conseguir ou não, é o seguinte. Sabe essa coisa da pandemia, quando a gente lá no começo falava da, da, do isolamento vertical? Tinha o horizontal e o vertical, lembra daquilo? Então, era um jeito de falar: pô, se a gente parar e ficar todo mundo em casa, a economia vai quebrar. Como é que faz? Então, vamos fazer o seguinte: quem é de alto risco. Fica mais em casa, se cuida, e quem não for de alto risco, pô, tenta viver uma vida mais normalizada. Vocês lembram disso, né? Eu acho que o, o jogo Estados Unidos e China vai migrar para isso, onde o governo americano vai falar: Starbucks, pô, você vende café, vende café de luxo, vende café a cinco dólares. Pô, você pode fazer negócio na China, não tem problema, vai lá. E a Starbucks, vocês saberem, tem 800 lojas só em Xangai. Tem mais de 3 mil Starbucks na China. Pré-pandemia, o CEO da Starbucks falou que o plano era, até 2024, abrir uma nova Starbucks a cada 15 horas. Lembra que eu falei para vocês que é a classe média que mais cresce no mundo? Tem algumas empresas que estão sabendo se beneficiar disso. A Starbucks era uma delas. Só que aí o governo, chinês, o governo americano vai falar, o Apple, tudo bem, você se tornou uma empresa aí, de chegou a valer mais de 2 trilhões de dólares, mas, cara quando você vai fazer suas fábricas que nem é da Apple né da Foxconn quando você vai comprar dos chineses tem 600 fornecedores que, que é, um, é um negócio complexo que a gente carrega aí nos nossos bolsos né tem mais de, de 600 fornecedores para isso aqui funcionar quando você compra deles os caras estão aprendendo a fazer smartphone e aí eles não vendem só para você aí tem uma série de, de empresas chinesas Xiaomi Huawei Oppo Vivo que fazem smartphones tão bons quanto os da Apple. Aí o governo chinês fala: cara, isso aí não vai ser legal, não, isso aí eu não quero que vocês façam. Então eu acho que o que vai acabar acontecendo, mas vai demorar, é um pouco isso, que vai ter uma, uma separação. Mas o mais importante para nós, eu acho que é, que é aquilo de. a renda do chinês já é muito parecida com a renda do brasileiro. Então, por exemplo, a indústria de calçados era era sumariamente fábricas na China principalmente já faz uns anos que está migrando para Laos, Camboja porque os chineses já não quer trabalhar por aquele salário e tem outros lugares que querem então acho que as coisas é, vão seguir evoluindo e acho que as grandes multinacionais realmente vão diversificar e não vão ficar tão dependentes de nenhum não só da China mas de nenhum lugar para não ter essas essas disrupções mas excelente pergunta Bom dia a todo mundo. Meu nome é Silvana. É, venho da fronteira Santana do Livramento e né? representando aí também com meus colegas nosso ecossistema binacional de inovação. E a minha pergunta vai no, na, no seguinte direcionamento: né? a gente olha para a história econômica brasileira e tá a nossa vocação, é, historicamente, sempre foi posicionada dentro do agronegócio, avançamos muito em tecnologia no agronegócio também. Só que, claro, a gente sabe que tem toda essa discussão da, da deterioração dos termos de troca, enfim, de como a gente fica em desvantagem quando a gente troca com países como a China, né? É, enfim, extremamente especializados em manufatura. E eu queria saber como você vê esse cenário da gente migrando para uma área em que a gente não é tão especialista, né? Enfim. E olhando para o cenário recente da crise de microchips mundial, que afetou vários mercados, né, o segmento automotivo, por exemplo, bastante. É, eu queria a sua opinião sobre se isso seria uma janela de oportunidade interessante para o Brasil e por que, que isso aconteceu, né? Porque a gente tem é, aquela região da Ásia, os tigres asiáticos, a China, é super avançados nesse segmento, mas mesmo assim há uma crise nesse mercado que não está conseguindo suprir, né, o é, um mundo em termos dessa produção e, e aí fiquei pensando, nossa, uma janela de oportunidade aí, não sei se nós estamos prontos para dar esse salto, mas queria ouvir tua opinião. Você diz o salto de ter indústria de conseguirmos de... entrar nesse segmento a tempo, né? Porque olhando no o segmento de semicondutores. Isso. Ok, vamos lá. Muito boa pergunta. É, pergunta difícil. Mas é o seguinte, é, eu estava falando com, com, com um amigo investidor que investe numa empresa de Taiwan, que chama TSMC, que é a maior fabricante desses semicondutores do mundo. E ele me falou uma frase muito bacana, ele falou, ô, Jeromel, vem cá, fala uma empresa que você admira muito. Aí eu falei, Grandene, pô, vou estar lá no, no Rio Grande do Sul semana que vem, pô, essa empresa é incrível, eu contei para ele. Ah, legal, fala outra. Aí eu contei uma outra, tal... Ah, legal, tal. Falo, ah, vou te contar uma que eu gosto. Nossa maior posição aqui é nessa empresa de chips. Falou, se essa empresa deixar de existir, o mundo para. Que outra empresa que se deixar de existir, o mundo para? Não, Apple, não, se deixar de existir, não, você compra o smartphone de, de outra empresa. Se a Amazon deixar de existir, você compra na, na Magalu. Não, não. E por que é isso? Né? Porque... O processo de desenvolvimento dessa dessa indústria ele é muito longo, ele demanda muito capital, muito tempo e, e, e mão de obra técnica muito especializada. Então, a curta resposta para a tua pergunta é não. Não acho que o Brasil vai chegar nem perto de de, de ter isso aqui. Não não faz sentido uh, nenhum para nós, para nossa vocação. Não sei se tem algum alguma região desse país tão grande que é, que é propícia, mas mesmo que tiver, por quê? a China vem tentando ter uma indústria de, de semicondutores no mínimo desde 2014. E aí eu falei algumas vezes, eu nem sei se falei tanto da Huawei, né, Eu não falei muito dessa empresa, mas essa empresa mudou o mundo porque é, ela desenvolveu a tecnologia do 5G de maneira muito eficaz, barata e rápida. É, e ela faz a infra para o 5G. E aí eu lembro que o, o diplomata, o embaixador dos Estados Unidos aqui no Brasil deu entrevista para um jornal, entrevista pública, falando que não era para o Brasil aceitar essa tecnologia porque ela teria um backdoor é, para o governo chinês. Então isso quer dizer que todas as informações que você e, e tudo que você faz, né, que vai passar por essa rodovia, e-mail, chamadas. É, teria um, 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 um canal para o governo chinês. Era isso que ele estava defendendo. O que aconteceu foi o seguinte: essa empresa, ele Leapfrog, ele estava muito para, eu falo, a Ericsson é, é uma empresa ah, europeia que é muito forte em tecnologia e que ah, eu estava falando com o cara que toca 5 G lá e ele me falou: pô, a Huawei era uma piada uns anos atrás. Eles ficavam muito para trás da gente. E, de repente, eles estão infinitamente na frente. A gente não vai pegar. Eles fazem melhor, mais barato, mais rápido. Então, os Estados Unidos tentaram bloquear essa empresa no mundo e não conseguiram. Alguns países aceitaram. Austrália, Reino Unido, Japão. É, toparam e falaram, não, está proibido. Essa turma não vai jogar aqui. Aí o governo americano falou o seguinte. eu sou cidadão americano. Hein, eu, minha mulher é americana. Eu adoro, eu estudei nos Estados Unidos. É, não tenho nada contra os Estados Unidos, Mas é para vocês entenderem o que está acontecendo. É, pouco pô, como é que a gente vai, então, bloquear o desenvolvimento disso? Porque se eles avançarem, vai ficar complicado. Eles proibiram as empresas de fazerem negócio com a Huawei se tinha passado pelos Estados Unidos ah, na cadeia de valor. E aí, a, essa empresa não conseguia mais comprar chips. E essa empresa, que chegou a, Ela vende também muito smartphone, ah, essa empresa, você vê o faturamento dela, ela, ela não tem mais mão de obra para ela fazer o trabalho dela, não tem como. E acendeu uma luz amarela para o governo chinês e falou, meu Deus, ferrou. Nós estamos dependendo do mundo para o um insumo básico. Na parte de alimentação, não tem muito o que a gente fazer. Como é que eu vou fazer? Eles estão tentando também, mas é mais difícil. Na parte dos chips, então agora tem vários planos governamentais para desenvolver essa indústria lá. E por que eu falo que o Brasil vai ter muita dificuldade, que eu acredito que não vai acontecer aqui? Porque lá já foi investido mais de 30 bilhões de dólares e o negócio ainda não decolou e faz muito tempo. Tem até um caso famoso que foi completamente deletado da, da internet chinesa, mas acabou dando tempo de eu ver. Que foi o seguinte: uma, uma cidade tinha um plano de subsídio para quem faz, para quem entrasse na indústria de chips. Aí, uns pilantras inventaram uma empresa. Só que era uma galera pilantra. Era tudo meio falso. Aí, aquela empresa que eu falei para vocês, que se ela deixar desistir, o mundo para que chama TSMC eles foram contratar o CTO dessa empresa, que é um cara lendário. Pagaram uma fortuna para o cara. E aí, quando esse cara veio trabalhar para eles, eles conseguiram. Tem uma fábrica holandesa que faz uma máquina que é fundamental para a indústria de chip. Só que como ela é a única que domina essa tecnologia, ela tem um, uma lista de espera meio infinita para vender as máquinas dela. Ela não consegue atender toda a demanda. Aí quando ela viu que esse cara estava envolvido, ele colocou esse cara na frente e falou, "Pois, isso aqui vai, vai bombar, vamos embora. Os caras são tão pilantras que a fábrica deles, eles roubaram o um plano de uma fábrica da TSMC antiga. Aí quando chegou essa máquina holandesa que era fundamental, a máquina não cabia fisicamente na fábrica deles era esse nível de pilantragem, porque quando o governo está muito envolvido assim, acaba tendo umas coisas que que, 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 que não são eficientes. O que eu estou querendo dizer, acabei me alongando um pouco, é é muito complexo. Seria muito bacana. Eu gosto da tua cabeça muito empreendedora. De pô, tá faltando aí no mundo. Alguém tem que fazer. Por que, que a gente não faz? Legal. Mas nesse caso aí, acho que não não vai rolar por aqui. Bom dia. É, meu nome é Leonardo. Eu faço parte da Banana Startups. É, nós somos uma rede social para startups, empresas, investidores fazerem novos negócios, né? uma rede social nichada no ecossistema de inovação. E sobre ambientes digitais, é, o Ocidente ele tem uma relação muito intensa com ambientes digitais. A gente passa uma grande parte do nosso tempo uh, consumindo e conectado, imerso uh, em redes sociais, em ambientes digitais. E agora a gente está vendo nos próximos anos uma tendência aí de cada vez criar uma imersão maior nesses ecossistemas, com metaverso, com ambientes virtuais, com realidade aumentada. E o que eu queria saber, se tu poderia contar, contar para a gente como é a relação dos chineses com essas plataformas, porque hoje a gente vê um discurso, aqui no Brasil está muito aquecida essa questão da liberdade de expressão nas redes sociais, e, enfim, o o que, que vale o que, que não vale né e a gente vê notícias das redes sociais chinesas de que um cidadão ele posta uma piada um meme com um partido ele ele vai preso ele pode ser contestado e eu queria saber se tu podia falar um pouco sobre como é a relação dos chineses com o ambiente digitais né com essa nova tendência que está vindo de realidade aumentada de realidade virtual metaverso uh, enfim né qual é como é esse mercado como é essa relação com uh, as redes sociais na China. Legal, outra excelente pergunta, obrigado. Não há liberdade de expressão na China. Não, não é nem que eles fingem que exista. Vocês devem ter ouvido falar da tenista que chegou a ser a número um do mundo de duplas, que postou um negócio nas redes sociais recentemente de de abuso sexual. A mensagem foi deletada em uma hora. Essa aí até demorou. O, o, o próprio Jack Ma. O, tem, tem vários grandes líderes. Aqui no, aqui no Ocidente, os, os, os líderes econômicos, os donos de grandes empresas, muitas vezes têm mais poder do que os políticos. O Elon Musk, o Jeff Bezos, que é dono de estúdio em Hollywood e dono do Washington Post, acho que a gente pode até discutir se ele tem mais poder que vários grandes políticos americanos. Na China, é, os políticos têm muito mais poder do que. é, é, é desproporcional. Então, para comentar um pouco da tua pergunta, é assim: aqui nós temos um grupo de WhatsApp, né? Você tem um grupo do futebol, grupo do, do trabalho, grupo da família, é, grupo dos amigos da faculdade e vários grupos que você faz parte. Na China é assim também. O WhatsApp não funciona, Google não funciona, Facebook não funciona, Instagram não funciona, nem abre. Mas eles têm os equivalentes. Lá tem o WeChat. Quando você está num grupo e alguém posta alguma coisa proibida, o grupo começa a, a a se esvaziar. E aí, se o administrador do grupo não entregar aquela pessoa que escreveu o X, tanto o administrador quanto a pessoa que cometeu aquele delito, tem a mesma punição. Então, tem esse negócio meio de um entregar o outro, é normal lá. E aí, as grandes redes, tipo o TikTok, eles empregam dezenas de milhares de seres humanos, que o único trabalho daquele ser humano é ficar revendo as redes para achar se não tem nenhum desses, é, desses, desses memes ou dessas coisas que não deveriam existir. Porque quando teve o Me Too movement, né, o governo quis barrar lá. Daí, como é que eles barraram? Quando essa, essa tenista, por exemplo, teve esse escândalo, você digitava tênis na Google chinesa, na Baidu, não aparecia nada. Eles bloquearam a palavra tênis para evitar o o escândalo. Então, as redes sociais de lá são muito mais controladas. E o povo, eu converso o tempo todo com, com os chineses, eles não se incomodam por isso. Agora, eles não se incomodam por causa daquele slide lá de de 32 vezes o crescimento econômico nos últimos 30 anos. Então, pô, tô ganhando dinheiro, tô melhorando de vida, tô com a vida melhor que a do meu pai, é, do meu avô, do meu tio, então vamos embora, vai ver assim é melhor. Em algum momento a gente sabe, né, que no, no capitalismo não é, na vida não é assim, né? A, a, a economia chinesa tem sido assim desde 1990. O primeiro trimestre que teve uma queda do PIB foi o ano passado com o Covid. Dá para imaginar? Em 30 anos não tem uma queda em um trimestre do PIB. Nós aqui no Brasil que vivemos essa montanha-russa, é incrível, né? Será que quando começar a ter os declínios o povo vai querer ter essa liberdade que hoje não, não se manifesta? Não sabemos. Como? Não entra nenhuma. Quando quando começou o Clubhouse, eu achei bizarro que o Clubhouse rolava. Você conseguia, os chineses conseguiam participar. Aí rapidamente eles bloquearam. A única que funcionava era o LinkedIn. Que, que, que tem aquela parte do feed, né, de notícias e, e, e funcionava porque a Sequoia Capital China, que é um fundo da Sequoia na China, foi quem trouxe eles para a China, pegou eles é, embaixo das asas e, e ajudou eles na China. Mas recentemente eles anunciaram e no anúncio, que a LinkedIn foi comprada pela Microsoft, né, no anúncio de, de que eles estavam se desligando da China, eles falam que foi porque aumentou o escrutínio do das autoridades chinesas. Então, eu não sei se tem alguma meio underground assim que, que tenha, que, mas que eu saiba, não, nenhuma, nem Snapchat, nada. Ah, boa pergunta. Como é que fica o controle ditatorial com o estrangeiro? Você está na China, você tem que jogar pelas leis chinesas. Então eu gosto muito de futebol, né? Eu gosto muito de futebol. É, eu não jogo igual o meu irmão, eu, eu, eu não acho que eu nem tava aqui, né? É, mas eu torço. E aí eu, jogo, eu jogo, jogava jogo, futebol lá. Meu time da pelada e tinha um holandês no time. Aí um belo dia esse holandês desapareceu, não tava mais lá o holandês. Eu, Pô, cadê? A turma me contou que eles foram num bar lá, que era um lugar que eu cheguei aí até, um lugar onde, normal, cheio de estrangeiro. E aí apareceu polícia, centenas de policiais, levou todo mundo para a delegacia para fazer um exame de drogas, que a China é tolerância zero com droga. Aí esse cara estava vindo da Holanda. Aí ele falou: Não, não preciso nem fazer o teste. Estava <laughs> lá na Holanda. <laughs> tá no meu sangue ainda. Ah, então, beleza, então você tem duas semanas para sair do país. Não, cara, mas eu estou aqui há cinco anos, minhas filhas estudam aqui, minha esposa, nesse lugar, não é tolerado. Você está aqui, então ou você vai sair ou a gente vai sair com você. Então e essa é das histórias mais light, assim. Mas realmente tem lá as regras dele. E você está lá. E, e o, o que também é, o que eu fico feliz de estar aqui, que eu espero marcar vocês, é para realmente provocá-los a, a passarem mais tempo com a China. Tem muito material disponível por aí. É, porque o que é assustador é que com o Covid a China já era muito fechada. Tem muito poucos estrangeiros lá. Eu não lembro de cabeça assim, mas a cidade que tem mais estrangeiros é ridiculamente baixo o número. A segunda cidade é muito pouco. E com o Covid, fechou muito. E vai... A China, você não consegue chegar na China hoje. Hoje, para você ir, você tem que ficar duas semanas num quarto de hotel que só vai abrir a porta para te trazerem comida. Você não pode sair do quarto de hotel. Então, inviabiliza para muita gente isso. Né? Enfim, então. É, boa pergunta. Então, quando vocês forem à China, respeitem as regras, porque as punições são rápidas, exemplares <laughs> e chatas. Pessoal, a gente vai fazer a última pergunta agora. A gente está super estourado no tempo. Eu vou passar aqui para ele aí o Jeromel faz o encerramento. A gente tem uma série de atividades que vocês estão convidados a seguirem depois: o Caldeira Pitch na arquibancada, tour pelas instalações. Então, agora a gente vai passar para a última pergunta aqui. Bom dia, Jeromel. Bom dia a todos. É, meu nome é Robert. Eu represento o Senac Uruguaiana lá da fronteira. E como tu falaste, né? É, o Brasil hoje ele tem uma grande carência é, de jovens qualificados, profissionais qualificados na área da tecnologia para esse avanço. É, nós, como uma escola de educação técnica, nós temos o intuito de formar esse jovem para o mercado de trabalho. Então o que, que tu acha? É, qual é o teu conceito para trabalhar a mente desse jovem, para ele se interessar pela área da tecnologia e ver que esse é um mercado, que é um grande rio, que tem muita água para se nadar? Uma excelente pergunta. Eu acho que o ser humano chinês, brasileiro, russo, é, americano, a gente é movido a, a incentivo. Né? E quando, então, a resposta bem prática para tua pergunta é, mostra lá para o aluno, qual que é o salário de entrada de um engenheiro de software e compara com as outras profissões ou de um cientista de dados. É, primeiro mostra isso. Faz lá o gráfico, igual eu trouxe um desses assim. Ele vai se interessar. Aí você mostra o tal dos bootcamps, que é aquela coisa que em seis meses, em nove meses, em um ano você vai de zero a hero. Naqueles, naquele tempo você vai ter que estudar muito, mas você sai de lá pronto. Para ingressar numa dessas carreiras digitais. E aí você mostra o que eu falei do apagão digital. Você mostra um terceiro dado que você pega lá. Deve ter um monte de de, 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 de pesquisas do quantas vagas de trabalho estão em aberto com esse tipo de salário. Eu acho que se você mostrar esses três dados para um jovem que tem vontade, de, que está disposto. Eu acho que vai aumentar bem a participação e o interesse deles em participar. Aí depois vai ter um trabalho de conseguir bons professores para o tal bootcamp. Devem ter especialistas. Não sei quem é lá na tua região, não sei se dá com esse negócio do online. Você não precisa ter alguém na tua região, dá para fazer parceria. Mas eu, eu é, focaria fortemente nessas etapas. E, e, e obrigado aí pelo. Por desenvolver essa, essa mão de obra tão, tão importante. Então, pessoal, chegamos ao final aí. Quero agradecer o tempo todo de vocês. Espero que vocês tenham aprendido. Espero que vocês tenham gostado. O livro é presente para vocês. Entre em contato com o pessoal do Caldeira. E muito obrigado. Até a próxima. Pessoal, só um recadinho. Quem é da missão uh, do interior, pedi para vocês se concentrarem na arquibancada central do Caldeira, que a gente vai reunir vocês para daí seguir com o tour e as próximas atividades. Tá bem? Valeu.